Oi, tudo bem? Eu tô aqui para falar sobre um dado que chama a atenção. Você sabia que, segundo pesquisas, mais da metade da população mato-grossense não tem a menor ideia do que a Assembleia Legislativa faz? Pois é. Pensando nisso, a gente resolveu criar uma campanha que resume quais são as principais funções da Assembleia Legislativa. Entre elas, fazer leis, representar a população e fiscalizar o governo. Mas tudo isso exige muito trabalho e estrutura. E o que a gente quer é garantir que você possa acompanhar de perto todas as atividades que rolam por aqui e que possa também checar se os seus representantes estão de fato dando voz aos problemas que você vive. Por isso, nós convidamos você a seguir a nossa página no Facebook, a assistir a TV Assembleia e a sintonizar a Rádio Assembleia. A Assembleia de Mato Grosso acredita que a sua participação seja a grande responsável pela construção de uma sociedade mais justa. Sabe como? Além de acompanhar, você pode também sugerir. A gente criou uma ferramenta que possibilita que você, cidadão, possa dar vida às suas ideias. E você, tem alguma sugestão de um projeto de lei? Então acesse www.al.mt.gov.br/propostas, cadastre-se e envie para nós. A sua sugestão pode virar lei. Já pensou que legal? Na Assembleia Legislativa é assim. Você participa, a mudança acontece. É com seu IPTU e o trabalho da Prefeitura que Cuiabá avança sem parar. É asfalto chegando nos bairros, não para nem com a chuva e nem à noite. Acaba poeira, buraco, é um benefício para nós moradores. É mutirão da limpeza, é catatreco e a cidade ficando mais limpa e mais linda. Para todos os lados que você vê que tem limpeza, que tem trabalho. É trabalho recorde na educação infantil. Em um ano, 1.200 novas vagas no CMEIS. E novas unidades entregues. Residencial Francisca Loureiro Borba, Santa Terezinha e Altos da Serra. E tem mais CMEI em obra. Trabalhar, ajudar meu esposo em casa e elas ficam aqui, que eu sei que está bem cuidada. E para esse trabalho acontecer, o seu IPTU é muito importante. Você pode pagar a primeira parcela até o dia 11 de abril ou quitar de uma vez com 10% de desconto. Com a sua contribuição, a Prefeitura segue trabalhando e cuidando da nossa gente. Olá! A Rede Feminina Nacional de Combate ao Câncer iniciou uma campanha que tem o apoio da Rede em Mato Grosso para cobrar simplesmente a aplicação de leis que dão acesso a exames, a tratamentos de forma rápida e eficiente aos pacientes com câncer. Sobre esse assunto, nós vamos conversar hoje com Maria Carmen Volpato, que é a presidente da Rede Feminina aqui no estado. Obrigada pela sua presença novamente aqui no RDTV. Eu que agradeço. Vamos falar então como vai ser, o que é essa campanha nacional? Preciso Viver é o nome da campanha, né? Isso, é uma campanha com um nome, né, bem marcante, porque é exatamente isso é que um paciente, quando recebe o diagnóstico de câncer, ou quando suspeita, né, que está com câncer, pensa, preciso viver. E essa campanha surgiu, né, da Rede Feminina Nacional e está sendo apoiada por todos os estados. Todas as redes estaduais estão mobilizadas em prol dessa campanha. O que, que é essa campanha? Essa campanha é para que se cumpra uma lei que a gente chama de Lei dos 60 Dias. Uhum. Né? O paciente, quando diagnosticado com câncer, ele tem assegurado por lei que o seu tratamento deve iniciar no prazo máximo de 60 dias. E a gente sabe que isso não é só aqui em Cuiabá, só em Mato Grosso, é no Brasil todo, não está sendo cumprido. Uhum. Vocês estão, na verdade, querendo então fazer uma mobilização para chegar no poder público. Qual é, por exemplo, a maior dificuldade para se iniciar então em 60 dias esse tratamento? A gente sabe que a maior dificuldade que existe é a falta dos exames necessários para esse paciente e de procedimentos. Uhum. Então, existe uma tabela do SUS que desde 2007 ela não é atualizada. Uhum. Então, essa tabela está tanto defasada financeiramente quanto defasada de novos procedimentos, de novos exames que estão aí, que ajudam, né, esse paciente oncológico. Uhum. Então, a gente sabe que quanto mais defasada tiver essa tabela, menos unidades prestadoras de serviço vão ter. Uhum. Então, a gente tem uma demanda muito grande, né, de pacientes que precisam de exames e de
tratamento, de procedimentos, e uma oferta muito pequena, porque as unidades, elas começam a glosar, a não querer mais atender o paciente do SUS, uhum. porque o valor que se é pago, tanto para exame quanto para procedimento, é muito pequeno. Uhum. Então, os hospitais, os centros especializados, eles não conseguem se manter com esse valor pago pelo SUS. Então, diminui essa oferta uhum. e a demanda continua cada vez mais crescendo. Vamos dar um exemplo, então. É um dos cânceres, talvez o câncer que mais mata as mulheres, o câncer de mama, né? Um dos exames fundamentais é a biópsia, né? Isso. Quanto que o SUS paga pela biópsia? R$35. Uhum. Então, assim, como que uma unidade sobrevive, né? Fazendo uma biópsia no valor de R$35. Uhum. É muito pequeno. E a gente sabe que muitas unidades fazem isso, né? Mas teria que ser pago um valor adequado para que essa unidade também consiga sobreviver. Porque senão ela fecha as portas e uhum. diminui ainda mais, né, o oferecimento desses serviços para essa população que cada vez mais está aumentando. Uhum. Como é que vocês pretendem fazer essa mobilização, chegar e cobrar aí essa atualização dessa tabela? Todos os estados estão mobilizados para isso. Uhum. Nós vamos nos reunir agora em Brasília, junto com a Rede Nacional, na próxima semana, onde nós vamos redigir um documento para ser encaminhado ao Ministro da Saúde, com assinatura de todos os estados, mostrando tudo que a gente fez, a quantidade de pessoas que ficaram envolvidas nessa campanha, para tentar sensibilizar o Ministério da Saúde nessa causa. Uhum. É bom lembrar aí as pessoas que nos acompanham pela internet que a Rede Feminina, ela é toda constituída de voluntários. Isso. Né? Aqui em Mato Grosso, como é que está a estrutura da Rede Feminina? Nós somos 70 voluntárias. Uhum. Todas mulheres, por isso que se chama Rede Feminina, né? Uhum. Às vezes as pessoas confundem que a gente só atende mulher. Não, nós atendemos mulheres e homens. Chama-se Rede Feminina porque é composta somente por mulheres, uhum. né? E nós estamos construindo nossa sede uhum. e uma casa de apoio anexa ao Hospital de Câncer. As obras já se iniciaram esse ano, depois de 2 anos de campanha, né, que nós estamos fazendo. Entrevistamos você, sim, né, antes de iniciar as obras, né? E agora a gente está na parte de terraplanagem, bem no início mesmo. Uhum, uhum. Por conta dessa chuva, né, a gente teve que esperar um pouquinho, mas agora conseguimos lançar essa casa. E se Deus quiser, o mais breve possível, a gente vai ter essa casa de apoio junto com a nossa sede, dentro do terreno do Hospital de Câncer. Uhum. As pessoas que... Vocês estão muito ligados ao Hospital de Câncer, né? As pessoas que estão lá, que precisam desses diagnósticos, né? Desses procedimentos. Como é que acontece? Como é que vocês fazem? Vocês, como rede também, vocês ajudam nesses exames? Sim. A pagar esses exames? Sim, a gente ajuda... A rede atua em bastante frentes ali dentro do Hospital de Câncer, né? Uhum. A rede, ela foi a fundadora do Departamento de Odontologia. Ela que montou aquele departamento em 2001. Uhum. Então, tem 17 anos que o departamento funciona, né? Hoje, ele é custeado pelo hospital, mas com a ajuda da Rede Feminina também. Uhum. A rede, ela financia todas as próteses que são feitas para os uhum, pacientes. Uhum. E através do serviço social também, a rede recebe bastante demanda. Seja ela para alimentação, hoje eu vou sair daqui, eu vou fazer a compra de suplementos para um paciente que necessita de alimentação. Uhum. Nós pagamos no ano de agosto do ano passado a março desse ano, 450 exames de tomografia. Uhum. Então, passa pela assistente social do hospital, ela nos passa essa demanda, né? E nós, como parceiros, ajudamos a esses pacientes, porque a gente sabe que a fila uhum. é demorada e a gente sabe também que o tempo é primordial para o sucesso do tratamento desse paciente. Uhum. Então, é o tempo que diz se esse paciente vai viver ou vai morrer. Uhum. Então, nós estamos ali para diminuir esse tempo e colocar o paciente o mais rápido possível em tratamento. Uhum. Nós temos aqui um dado do Instituto Nacional do Câncer, o INCA, 600 mil novos casos de câncer. É o número que eles fizeram aí, uma estimativa que seria
para esse ano, para 2018? Para 2018 no Brasil. Ah, no Brasil, né? Isso, em Mato Grosso mais de 4.500 novos casos de câncer, uhum. E em Cuiabá mais de 1.050. Uhum. Então ainda vamos ter muita coisa aí pela frente, muitos pacientes precisando, né, desse diagnóstico e precisando do início do tratamento. Uhum. Para essa campanha, Preciso Viver, né? Essa campanha nacional da Rede Feminina, as pessoas elas podem, de alguma forma, colaborar, contribuir, ajudar, apoiar? Vocês vão fazer algum tipo de assinatura em meio digital? Como é que as pessoas podem se envolver também? Então, assinatura digital a gente ainda não decidiu se vai fazer. Na próxima semana é que nós teremos o encontro nacional, uhum. E lá... junto com advogados, né, da rede nacional, que vai ser decidido como será feito esse documento para ser encaminhado ao Ministério da Saúde. Uhum. Mas a gente pede que nos ajudem na divulgação dessa, uhum, campanha. Em todas as nossas redes sociais, em nosso site, a gente fala sobre a campanha e todo mundo que puder compartilhar, porque a gente sabe hoje o poder da mídia social, sim, né? Uhum. Então a gente sabe que quanto mais compartilhamento a gente tiver, quanto mais pessoas engajadas naquele assunto, mais longe ele vai, né? Uhum. E quanto mais gente falando, mais cedo chega isso no Ministério, uhum, da Saúde. E certamente não só as pessoas que estão em tratamento ou que vão precisar, estão iniciando, enfim, mas os parentes, amigos que convivem com, né, com a luta que é de uma pessoa que está em tratamento de câncer, vão querer ajudar de alguma forma com essa campanha, né? E, mas para assim, para fazer parte da Rede Feminina, de repente tem as mulheres que estão nos assistindo, de repente tem aí um tempo disponível, tem a vontade de ajudar, também podem participar dessa rede? Podem sim. Nós temos um site que é www.redefemininamt.com.br. Lá tem uma parte que você faz o cadastro, ou então entre em contato com a gente pelo Facebook, Rede Feminina de Combate ao Câncer Cuiabá, Mato Grosso. Lá também a gente responde. Ou pelo Instagram também, que é a Rede Feminina de Combate ao Câncer. É só entrar em contato, nós vamos responder. Nós temos as voluntárias que entram nesse primeiro contato com a pessoa que quer ser voluntária. Nós temos reuniões mensais, onde essas novas voluntárias são apresentadas. E cada um, né, eu falo, como é uma rede solidária e de voluntários, cada um se enquadra num tipo de atividade. Nós temos dentro da rede as mulheres que fazem toda a parte de artesanato, de crochê, de tricô. No final do ano a gente monta uma loja, e são vendidos esses, isso, são vendidos esses produtos. Nós temos as pessoas que gostam de fazer visitas aos doentes, né, internados do hospital de câncer. Então nós temos esse grupo também. Nós temos grupos de arrecadação de alimentos, que existe uma demanda muito grande, né, no hospital de câncer, tanto para os pacientes que estão internados, quanto para as pessoas que não têm condições, né, de uma nutrição adequada enquanto está tratando, né, do câncer. Então, nós temos um grupo só de voluntárias que arrecadam esses alimentos que são solicitados. Enfim, temos, você vai se encaixar em algum dos nossos grupos. Não falta. Muita gente fala para mim, mas eu não tenho tempo. Mas a gente tem. Um tempinho que seja, e um tempinho que às vezes você acha que é tão pequeno, vale tanto para as pessoas que estão precisando, né? Às vezes, assim, uma vez por semana, se ela tiver uma manhã de sábado, já é um... Isso, a gente tem uma voluntária que ela fala assim, todas as vezes. Ela é voluntária de arrecadação de alimentos. Ela fala assim, eu vou lá para o Atacadão. Aí eu conheço bastante gente que está lá, eu começo a pedir. Aí as outras pessoas escutam e vão me dando também. E é interessante isso, né? Nós somos solidários. A pessoa, o cuiabano é solidário. As pessoas que vivem aqui são solidárias. Então, é uma corrente muito forte, que rapidinho a gente consegue mobilizar e ajudar alguém que está precisando. E essa ajuda que a gente dá... Você pode ter certeza, Lides, é muito mais importante para a gente, como pessoa, do que às vezes para alguém que você está ajudando. Faz tão bem para a gente, né? É tão importante a gente fazer isso e sentir esse bem. Você tem números de quantas pessoas vocês já conseguiram ajudar? Tem uma estatística assim? Então, a rede, nesse ano, ela completa 29 anos. Nossa.
Então, assim, eu tenho 2 anos que estou à frente da rede. Uhum. Eu não tenho esse número anterior, mas... Só pelo número de tomografias que vocês conseguiram. Em menos de 1 ano, né, do ano passado para cá, já dá para ter uma ideia, né? Só de prótese no ano passado foram 620 próteses dentárias que a gente fez. Então, a gente vai, né, juntando prótese com tomografia, quantidade de alimentos, que teve uma arrecadação que a gente conseguiu 500 toneladas de alimento. Nossa. Então, é muita coisa. É, essas 70 voluntárias, elas se mobilizam e conseguem fazer uma diferença na vida de muitas pessoas. Com certeza, que bonito. Muito obrigada, então, pela sua presença aqui. Que aí a gente continua acompanhando aí que essa campanha nacional realmente consiga encontrar repercussão, né, e consiga mobilizar, mexer aí em toda essa massa que é a saúde no Brasil, que é terrível, a gente sabe, né, o quanto o país fala em crise, e geralmente é justamente na área que mais precisa, é a área que está mais carente, né, que a gente consiga ver frutos. Então, obrigada. Nós temos esperança e não podemos perder nunca, né? Sim. Uhum. Eu te agradeço. Obrigada. Nós conversamos com Maria Carmen Volpato, ela é presidente da Rede Feminina de Combate ao Câncer em Mato Grosso. Nós falamos um pouco aqui da campanha nacional Preciso Viver, que foi lançada pela Rede Feminina Nacional, envolvendo todos os estados para buscar a garantia do cumprimento de leis federais que dão aí ao paciente a garantia de que ele vai começar o tratamento imediatamente, no máximo em 60 dias. Isso é uma lei, gente, que lei é para ser cumprida, né? Infelizmente no Brasil a gente tem aí essa cultura, às vezes, de leis que não são cumpridas, mas aí a Rede Feminina está fazendo toda essa mobilização para levar ao Ministério da Saúde essa demanda, cobrando a atualização da tabela do SUS. Desde 2007 essa tabela não é atualizada, tem procedimentos que estão fora da tabela, valores que estão muito abaixo. Então, convido você a compartilhar, ajude nesse movimento também, né? Se você, de repente, está fora aqui de Mato Grosso ou em outro estado que você não conheça aí a Rede Feminina, não queira ser, de repente, aquele voluntário de estar lá presente, mas você pode, pelo menos, compartilhar, né? Mas também fica esse convite para você. Procure a Rede Feminina no seu estado, ajude da sua forma. Maria Carmen mostrou aqui quantas formas de ajudar. Você não precisa, se você tem medo, tem uma sensibilidade, não quer ir visitar a paciente, você pode fazer o seu artesanato, você pode contribuir arrecadando alimentos. Vamos lá, vamos ajudar? Essa entrevista fica disponível no site RD News, no YouTube e também no Facebook. Curta, compartilhe e até a próxima. É com o seu IPTU e o trabalho da Prefeitura que Cuiabá avança sem parar. É asfalto chegando nos bairros, não para nem com a chuva e nem à noite. Acaba poeira, buraco, é um benefício para nós moradores. É mutirão da limpeza, é catatreco e a cidade ficando mais limpa e mais linda. Para todos os lados que você vai, você vê que tem limpeza, que tem trabalho. É trabalho recorde na educação infantil. Em 1 ano, 1.200 novas vagas no CMEIs. E novas unidades entregues. Residencial Francisca Loureiro Borba, Santa Terezinha e Altos da Serra. E tem mais CMEI em obra. Trabalhar, ajudar meu esposo em casa e elas ficam aqui, que eu sei que está bem cuidada. E para esse trabalho acontecer, o seu IPTU é muito importante. Você pode pagar a primeira parcela até o dia 11 de abril ou quitar de uma vez com 10% de desconto. Com a sua contribuição, a Prefeitura segue trabalhando e cuidando.